Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. A gente está aqui no 8º encontro em Flow de Parkour, na cidade de São Carlos, exatamente na cidade universitária da UFSCar. A galera já está treinando aqui, ó. Tem galera em todo lado, ó. Tá bacana demais, bacana demais. E é isso aí, galera. Espero que vocês curtam o rolê. Valeu? É nóis. Ah, você vai cair? Então, peraí. Aí. Então. Machucou, Bibi?
dentro. Você não quer relar da mão ainda, aí você ficou, mas... Eu vou ainda. Sua mão tá no chão, você tá salvo. Só não vale o pedal, agora se o cara tá correndo em pé, qualquer lugar que você encostar, tá valendo. Beleza. E se pegar tipo no coletivo assim, valeu, cara. Time amarelo tá ali. Time preto lá. E o time azul aqui, ó. Os caras estão fazendo a dinâmica do pega-pega aqui, do Caverza. Também, há essa enorme possibilidade. Vai ficar bonito, pô. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal se gostou, deixar o like e deixe seu comentário que eu leio todos os comentários. E essas camisetas estão disponíveis na lojinha. O endereço está aqui embaixo. Beleza? Tamo junto. É nóis!